E aí, geral, suave, manos? Peregrino Gamer de volta com mais um vídeo aqui no canal, tá certo? E hoje eu vou fazer um vídeo rápido, é um vídeo que vai tirar algumas dúvidas de algumas pessoas, mas eu não tenho certeza se realmente vai tirar a dúvida em relação ao console PlayStation 4 em si, beleza? O que eu quero dizer é relacionado ao jogo Sky Filhos da Luz. Recentemente, esse jogo ele foi portado para o PlayStation 4, certo? E várias outras plataformas. Então, de início, eu já quero que vocês entendam uma coisa, tá? Não tem para Xbox, tá? Não tem. Esse jogo, na verdade, eu não tenho certeza absoluta, mas nem para PC não tem, tá? Esse jogo ele é para Android, iOS, Nintendo Switch e PlayStation 4, beleza? Me corrijam se eu tiver errado, se tem para PC no Steam, tá? Porque até onde eu sei, iria sim lançar para o Steam no PC, tá? Só que a princípio eu olhei as informações no fórum e eu não achei nada relacionado a Steam PC. Então eu não tenho certeza absoluta se ele foi lançado para Steam no PC, certo? Se alguém já sabe disso, por favor, deixe nos comentários para eu saber, beleza? E aqui a princípio é só para esclarecer uma dúvida que eu recebo perguntas frequentes, é que Peregrino, como é que eu faço para vincular minha conta do Google no PlayStation 4? Peregrino, como é que eu faço para usar a minha conta em outro dispositivo que eu estou usando? Peregrino, é possível fazer isso? Peregrino, eu estou tentando e não estou conseguindo. Por quê? Bom, então eu vou esclarecer essa dúvida para vocês, tá? Eu já conversei com a produtora e uma coisa que eles me passaram é o seguinte, tá? A desenvolvedora do Sky, eles me disseram uma coisa assim. Eu conversei com eles através do e-mail e eles rapidamente me remandaram um e-mail de volta falando que, na realidade, não seria possível fazer uma vinculação de conta, mas aí depois eles entraram em detalhe comigo e falaram assim: não é possível entrar em uma vinculação de conta se caso você tiver com uma conta diferente da conta que você usava em outro dispositivo. Por exemplo, você está usando o Sky na época do Android, tá? Só um exemplo. Aí você quer jogar no PlayStation 4, tá? Só que a conta que você usa no seu PlayStation 4 não é a mesma conta que você usa no Android. Então, nesse caso, não é possível fazer a vinculação, tá? Não é possível, infelizmente. Aí o que eles me disseram foi só teria como fazer essa vinculação, né? A princípio eles tinham dito que não era possível fazer isso, mas se você tivesse vínculo com a conta Google Play ou uma conta em nuvem, talvez seria possível. Mas depois eles entraram em contato comigo de novo para esclarecer melhor essa dúvida e eles disseram que se você tiver com a mesma conta que está no seu Android no PlayStation 4, aí sim é possível, até porque você vai fazer um backup do que já tinha no seu Android. Só que assim, você tem que entender uma coisa, tem que estar vinculado. Caso contrário, você vai ter que começar do zero. Mas para tirar a dúvida mais fácil ainda, com mais informação, eu vou ler uma coisa que eu li agora num fórum, tá? Que é o seguinte, tá? Como eu jogo e transfiro minha conta da Sky para outro dispositivo, tá? Eu não tenho certeza se isso aqui tá falando para PlayStation 4, mas eu vou ler para vocês entenderem, tá? Para jogar ou transferir sua conta da Sky para outro dispositivo, eles falam dispositivo, eles não falam especificamente do que se trata, tá? Primeiro você precisa verificar se está vinculado a uma conta do Game Center. Eu não sei se vocês sabem, né, mas tem uma conta que ela vincula com o Game Center. O Game Center, como o próprio nome diz, né, é o centro game, centro de jogos. Ou com uma conta Google, tá? Que é a sua conta Google Play, tá? Tem que estar vinculado. Você tem que entender o seguinte, você não tem que só salvar, você tem que vincular essa sua conta do Android, que você está jogando em algum outro lugar, para uma conta Google, tá? E aí consulte as frequências, as perguntas frequentes de como eu salvo o meu progresso do jogo para obter mais informações. O que eles falam aqui? Vocês precisam ler mais perguntas frequentes em suportes para ver como é que faz para vincular e tudo mais, enfim. Depois que você faz um perfil do Sky e tiver vinculado essa conta com o Game Center ou o Google, aí o que você deverá fazer? Depois que você fez isso, de vincular a sua conta, o seu jogo com a sua conta principal do dispositivo que você estava jogando antes, aí você tem que passar essa sua conta que você estava antes, logar ela no dispositivo que você deseja jogar, depois instalar o game Sky Filhos da Luz, e aí depois abrir
o jogo e continuar jogando. Então, o que dá para entender isso aqui tudo, tá? É, foi o que eles me passaram, foi o que os produtores me passaram, e com esse fórum eu entendi agora. O que você deve fazer para jogar o seu jogo, Sky Filhos da Luz, quando você estava jogando em outro dispositivo? Eu vou dar um exemplo de novo, tá? Você tá jogando no seu celular Android, beleza? Aí, vamos supor que você não joga mais porque você não tem mais um celular parrudo como antes. Você perdeu, você quebrou, não sei. E o celular que você tá atualmente não dá mais para jogar porque o jogo não é compatível, tá? Vamos supor isso, um exemplo. Aí, você tem um PlayStation 4, tá? Vamos supor que você tem um PlayStation 4. E aí você descobriu que a produtora lançou o jogo Sky Filhos da Luz para PlayStation 4. E aí você foi lá e conseguiu comprar, certo? Beleza. E aí você pega e fala assim, nossa, será que tem como eu jogar o meu save antigo quando eu jogava no Android? Então, o que você deve fazer é o seguinte. Primeiro você vai lá na sua conta Google e aí você vê se o seu save do seu jogo Sky está vinculado com essa conta Google Play, tá? Se tiver vinculado, beleza. Pega essa conta que você usava no seu Google Play e joga ela no PlayStation 4. É possível fazer isso, tá? Se caso você não fez isso ainda, então é simples. Cria uma nova conta. Eu acho que todo mundo deve saber como é que cria uma conta no PlayStation, né? Cria uma nova conta com este perfil do seu Android e joga no PlayStation 4, tá? Assim que você fizer isso, aí por ele você baixa o Sky Filhos da Luz. E aí, assim, só que tem um detalhe, né? Se caso você não fez isso antes de comprar o jogo, sinto em dizer que não vai dar certo, porque a princípio o jogo ele vai pegar a base no e-mail original de compra, tá? Se você comprou, por exemplo, o jogo com outro e-mail, você vai ter que comprar de novo com o e-mail que você tinha, que você estava usando o Sky, beleza? Vocês entenderam mais ou menos o que eu quero falar? Vocês têm que estar com a conta do Google Play que vocês usavam antigamente vinculada com a Google Play, tá? Tem que estar vinculado com a nuvem do Google Play, tem que estar vinculado, tá? Isso aí vocês têm que entender de uma vez por todas. Tem que estar vinculado o seu jogo antigo com a conta Google Play, tá? Assim que você realmente já tiver certeza, não, eu tenho esse save vinculado, então você pega este e-mail que você usava no Android e joga lá pro PlayStation 4, tá? Você tem que estar com ele no PlayStation 4. O mesmo e-mail que tá lá, a mesma conta que você usava no seu Android, você tem que usar no PlayStation 4. Aí, fazendo isso, você tem que comprar o jogo nesse e-mail que você usava no Android, tá? Se caso você não fizer isso, o jogo ele vai entender que você vai jogar o jogo com o e-mail que você comprou. Ou seja, vamos supor, você colocou agora um e-mail no seu PlayStation 4, só que você comprou o jogo com um outro e-mail que você usava antes no PlayStation 4. Ou seja, não vai funcionar, porque o jogo vai conectar no e-mail que foi comprado de origem, tá? Então, isso é o que vocês precisam entender, tá? Eu espero ter tirado essa dúvida de vocês, que é exatamente assim como funciona, beleza? Quer vincular a sua conta com o dispositivo atual que você joga? Então é isso que você tem que fazer. Primeiro, tenha ciência de que o seu save antigo, o seu jogo antigo, está vinculado com a sua conta do Google Play que você usava antigamente, ou vinculado com o Game Center. Se alguém daí tá escutando sabe o que é Game Center, então você está entendendo o que eu estou falando, né? Se você não sabe o que é Game Center, então você pode optar pelo Google, tá? Se tiver vinculado, aí beleza. Pega essa conta que estava no Android e coloca lá no PlayStation 4. Fazendo isso, você compra o jogo a partir desse e-mail que estava vinculado com a conta antiga, tá? Você pega esse e-mail que você passou pro PlayStation 4 e compra aí por ele. Aí, assim que baixar o jogo, você começa a jogar em cima, né, dentro desse perfil. E aí, no próprio jogo, ele já vai vincular ali mesmo. Só que, novamente, eu tenho que falar para vocês. Eles disseram dispositivo. Eu não tenho certeza absoluta se tem como fazer isso no PlayStation 4, tá? Então, o que vocês precisam fazer é testa aí na casa de vocês. Porque eu não tenho certeza absoluta se no PlayStation 4 funciona esse tipo de vinculação, tá? E se você já fez e funcionou, deixa nos comentários, por favor, pra gente saber, pra eu poder passar pra todo mundo, ou pra todo mundo ver aí, ó, que sim, funcionou, funciona. Então, dá certo. Fechou, manos?
Então é isso que eu queria passar para vocês, porque eu tô recebendo muitas, mas muitas perguntas mesmo referente a isso, tá? Porque tá todo mundo querendo jogar o perfil antigo que jogava antes no Android, quer jogar no de agora, tá? Então, por favor, preste atenção no que eu falei, principalmente não pula esse vídeo, tá? Escuta tudo que eu falei certinho, bonitinho, para vocês fazerem aí passo a passo e fazer certinho aí para dar certo no seu novo perfil. Beleza? Então, espero ter ajudado, espero que tenha tirado a dúvida frequente de todo mundo aí. E se você ainda está com dúvida, deixa nos comentários e deixa a sua dúvida específica, tá? Especifica o que você está em dúvida, o que você está, o que está dando errado para você aí, para eu tentar entrar de novo em contato com a produtora para ver se tem um jeito de resolver isso. Fechou? Porque eu tenho certeza que eu consigo isso, tá? Eu já entrei em contato com eles uma vez, deu certo, eles responderam, então eu tenho ciência de que se eu tentar de novo conversar com eles, eles vão responder de novo. Fechou? Então é isso aí, galera. Brigadão de coração quem acompanha até aqui, tá? E eu espero que vocês não tenham pulado, tá, o vídeo. Se vocês assistiram até aqui e não pularam, então só quem assistiu até aqui vai responder nos comentários com o hashtag não pulei, tá? Hashtag não pulei. É só fazer isso, é só você chegar ali nos comentários agora, e se você não pulou e tá aqui até agora, comenta aí e coloca a hashtag não pulei, beleza? Só pra eu saber que você realmente não pulou e que você entendeu o que eu disse, tá? E se caso você não entendeu ainda, deixa nos comentários a sua dúvida específica, onde você parou, que dificuldade que você tá tendo aí, que eu vou tentar ajudar de novo, beleza? Então é isso aí, brigadão de coração que acompanhou até aqui, e eu tô indo nessa. Aquele salvão pra todos vocês. É nóis!